Penal, sempre mesmo saía do Victor. Não, tranquilo. 24, fez? 24. Vamos, JR, vamos empurrar! Ele foi bola parcial, hein? Jogou em cima do. Depois não jogou no meio. Um tá ficando um embaixo e um em cima. É o Renato e o Alberto. Você vê lá, um tá ajoelhado e um tá ajoelhado. Ah, só as asas que estão ajoelhadas. Ó, o Alberto foi. Vai, JF! Vamos, JF! Vamos, JF! Boa! Parou. Vamos, JF! Boa! Boa, JF! Boa! Trator! Boa, Pariguinho! Eles não estão sabendo passar a bola, velho. Ah, que é isso? O que aconteceu, não vi? O que aconteceu, não vi? A bola tava no rank, o cara deu uma volta e pegou ela. Caraca, velho. Eu peguei a camisa mais. Isso aí na minha época era cartão amarelo. Caraca, eu peguei a camisa mais fodida que eu vou pegar. Nossa senhora. É, deixa eu me. Deu? Você mesmo, Matheus. Vamos lá, garoto. Vamos lá, Matheus. Raça, garoto. Fala lá, fala. Tá no Matheus, centro. Matheus, aqui, ó. Fala aqui no meu setup, no meu setup. Vem, Ceará. Não parar de fazer isso.
Eu não vi.
que tem que experimentar, se ela não quer ficar pegando, eu tenho que fazer. Vai rápido, vai com uma meia grossa. Vai com uma meia grossa. Se ele vai ficar na frente, ele fica apertado. O lado certo. Tá na frente. Tá na frente. Aquele lá, ó. Fernando! Vem, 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 vem,